Acionar agora a Karine Teixeira, ela traz informações de uma operação da polícia que aconteceu na cidade de Descalvado. Qual o teor dessa operação, Karine? Traga os detalhes para a gente, então. Oi, André. Essa operação começou nas primeiras horas do dia e foi deflagrada pela Polícia Civil de Descalvado e contou com o apoio de policiais civis de São Carlos, Ribeirão Bonito, Porto Ferreira, Franca e Ribeirão Preto. Ao todo, foram envolvidos 55 policiais. Além do tráfico de drogas, essa operação detectou os crimes de lavagem de dinheiro, adulteração de veículos e roubos na região. A ação resultou em uma grande quantidade de drogas apreendidas, armas de fogo e outros objetos ligados ao tráfico de drogas também foram apreendidos. Também foram presos algumas pessoas que ainda não foram identificadas, a polícia ainda não divulgou o nome dessas pessoas envolvidas. Eles serão trazidos aqui para São Carlos ainda hoje e essa mega operação ainda está em andamento. Nós fomos até desde o cedinho ali para Descalvado, acompanhamos toda essa ação da Polícia Civil e também conversamos com delegado responsável. Vamos ver o que ele disse. Mais de 54 policiais para cumprir 18 mandados de busca e apreensão. Foram 9 mandados de prisão e 1 de apreensão de menor, tudo cautelar e relativo a tráfico de drogas. Velhos conhecidos da Polícia Civil traficavam em grande quantidade, tanto que isso resultou em 3 flagrantes hoje, apreensão de quantidade substancial de droga, né? Olha, André, foram 6 meses de investigação nessa mega operação e que tirou de circulação os bandidos que agiam aqui em toda a nossa região. Como eu disse, essa operação ainda está em andamento e nós vamos trazer todas as novidades, os desdobramentos dessa ação que envolveu vários policiais daqui da nossa macro-região. André, eu volto com você. Karine Teixeira, ao vivo de São Carlos, trazendo então detalhes dessa operação da polícia em Descalvado. Valeu, Karine.